O patrão de Santo André é o João, mano. Vamos, pulsos. Como é que é, Jorge? Está-se bem? Como é que é, Johnny? Está boa a filmagem aí? Não, não. Não está boa a filmagem aí? Não, não. Dá-me os pulsos. E dá-me as pernas. Vai lá fazer isso. E dá-me o coração. Vai lá fazer, vai lá fazer. Vou? Tá. Então vou. Vá. Eu me persigo pelo som. João morrer, take um. Um abraço. Consequências de um grande falhado. Falhando de cabeça. Watch out! Born to be wild. Quem é que é bom aqui? Who's the man? Aqui, não há ninguém. E lá? Lá onde? Oh! Ele não sabe da história do sábado. Conta lá a história do sábado. Não, estou farto de contar a história do sábado. Conta a história do sábado, vá. Olá, eu sou o João Chalupa.